Esse é o solo da música Quero Te Conhecer, do David Keeler, uma música que eu não tocava há muitos anos. Um aluno meu, Severino, que entrou agora no curso, fazem 2 semanas mais ou menos, né? Entrou na segunda semana de curso e ele já pediu essa música para eu analisar. E eu achei muito bacana porque fazia muito tempo que eu não tocava. E eu sempre quis tirar esse solo, porque eu nunca tirei, eu sempre improvisei e tal, porque eu tocava isso em 2004, 2003, 2004 para 2005, né? Que foi quando eu tive contato com essa música, ou seja, faz tempo, mais de 10 anos já isso daí, né? Enfim, e é uma música que ela, eu acho a escolha, a música não, o solo, eu acho a escolha das notas do solo muito bonitas, né? Eu acho que ele foi muito feliz em cada nota que ele escolheu e também no timbre que ele usou, né? Eu tô usando aqui a minha guitarra Stratocaster, né? Com os novos captadores aqui. Eu usei o captador da Ponte, então tem um som bem mais agressivo. Vou colocar o som sem nada, né? Aqui, ó. Tá? Esse é o som do captador da Ponte. Aí eu coloquei um delay, né? Exagerei no delay e um overdrive mais suave. Tá? E foi isso que eu usei. A música ela tá baseada nos seguintes acordes, ó. É uma música simples, tá? É Sol maior. Aí depois Lá com baixo em Dó sustenido, tá? Fá sustenido menor e Si menor. Então, aí depois tem um Lá pra voltar aqui pro Sol, né? Então, ó. Aqui eu coloquei o captador do braço, tá? Então, o solo, eu vou dar só uma pitadinha do que eu expliquei pro aluno, tá? O solo, ele tá muito baseado em pentatônicas e tríades, tá? Por exemplo, ela começa em Sol, ele faz um bend reverso. Aqui também tem várias técnicas, né? Como, por exemplo, bend. Coloca aqui, né? O bend ao contrário, digamos assim. O famoso hammer-on e pull-off, né? Ó, slide. Todas essas técnicas que eu acabei de falar se encontram aqui, né? Só terminar aqui, né? Ó, slide ao contrário. Agora o palm mute também. Ai, caramba. Né? Essa pegada aqui. Agora aqui, por exemplo, eu tenho na hora do Sol, a gente vai encontrar muito da pentatônica de Sol. Na hora do Lá com baixo em Dó sustenido, a pentatônica de Lá, o Fá sustenido, pentatônica de Fá sustenido, menor. Si menor, pentatônica de Si menor. Claro que não é só subir e descer a escala, né? E isso se estende ao longo do braço, né? Então eu começo com pentatônicas aqui, né? E depois eu venho e começo a vir pra cá, né? Na hora que ele faz aqui, ó. Aqui ele tá unindo, digamos, desenhos, né? Então ele começa aqui, ó. Então ele faz aqui, ó, pentatônica de Fá sustenido menor aqui. E também aqui. E ele une notas dessas duas pentatônicas, desses dois desenhos, né? Ó, ele vai até aqui. Aí aqui volta de novo a pentatônica de Sol, bem aqui. Aí depois o pentatônica de Lá. Pentatônica de Fá sustenido menor. Aí no caso aqui ele faz uma misturinha, que é o quê? Ele pegou a penta de Ré na hora que ele faz o Fá sustenido menor aqui. Opa. Ó, ele faz aqui, ó. Então tem uma notinha aqui que é o Ré, que não tem na pentatônica de Fá sustenido menor, ó. Fá sustenido menor, ó. Pentatônica de Ré aqui, ó. E
Então, ele colocou apenas uma nota a mais, digamos assim, né? Porque a pentatônica de Fá sustenido menor, Fá sustenido, Lá, Si, Dó sustenido, Mi e Fá sustenido. Pentatônica de Ré, pegando daqui de cima, né? Fá sustenido, Lá, Si, Ré, Mi e Fá sustenido. Ele colocou no lugar do Dó sustenido Ré, né? Então a única coisinha aí, então ficou como se fosse um Fá sustenido com décima primeira, digamos assim, né? Poderia ser mais ou menos por aí. Então assim, é uma música muito bacana, um solo muito bem construído, e quem quiser aprender esse solo, vem pro curso de guitarra completa. O link tá aqui na descrição. Beleza, gente? Espero que tenham gostado do vídeo. Um abraço e até o próximo.